mundo! Hoje eu estou aqui para mais um unboxing de Beer Flakes. Essa é a caixinha número 5, edição de Natal, e eu fiz um vídeo que foi postado bem recentemente aqui pra vocês, onde eu faço o unboxing da caixinha 4, que foi uma edição show de bola, vocês curtiram e pediram pra fazer o unboxing da próxima, que eu tava muito ansiosa, porque, né, fim de ano, caixinha edição de Natal, então eu já esperava que fosse vir muita coisa bacana. Inclusive, já estou aqui em mãos degustando a Brooklyn Shaughnessy Ace, que veio na caixinha, que foi uma bela surpresa, eu adoro essa cerveja. E, cara, eles enviaram uma taça muito show de bola, que é a taça de sommelier da Bod Brau. Cervejaria do coração, todo mundo sabe, tá aqui, ó, marcadinha na pele. Enquanto eu tomo aqui a minha cervejinha, que está muito boa, obrigada, confere aí tudo que veio na caixinha especial número 5 do Beer Flakes. Da atenção, essa camiseta muito bacana, não é do Beer Flakes, mas é da cervejaria Trau, do meu colega Nicolas, uma cervejaria local aqui de Nova Petrópolis, Rio Grande do Sul. Ele se formou como sommelier comigo e tô aqui prestigiando, adoro a logo da cervejaria deles, a arte é muito show de bola. A próxima edição da caixinha do Beer Flakes é com o tema Rock and Brew, já tocou assim um pouco meu coração, já me deixou bem empolgada. Vocês ainda têm 22 dias para solicitar a próxima assinatura, então fiquem de olho, não percam os prazos. Porque sempre é uma agradável surpresa receber uma caixinha recheada de itens cervejeiros. Muita coisa bacana, esse mês estava show de bola, vieram duas cervejas. A Brooklyn Shaughnessy Ace é uma cerveja que eu curto muito, já tem bastante tempo. Também vem uma IPA edição de Natal da cervejaria Olivia Palito. Aqui diz, a amarga saga pelo mar de lúpulos continua, já é Natal e Olivia reservou sua surpresa no interior dessa garrafa. Vai ficar na curiosidade? Veio também abridor de garrafa pra parede, que tu deixa assim fixadinha. Depois só abre sua cerveja, vou deixar ela localizada estrategicamente ao lado da minha cama. Veio chocotone, sim, chocotone, que faceira da vida, não gosto muito de panetone, não gosto de fruta cristalizada, chocotone é amor, todo mundo curte chocotone, e veio chocotone, então, muito obrigada, Beer Flakes. E veio uma paradinha muito legal, que eu decidi que eu vou comer aqui em vídeo com vocês, que é um brownie com bacon. Vem crispy de bacon e stout, e é feito com chocolate meio amargo, açúcar mascavo, da Bacon Brownies. Eu tô muito curiosa, porque se tem uma coisa que eu gosto é de brownie, se tem uma coisa que eu amo é bacon. Bora comer isso daqui? Será que harmoniza? Não sei. Abre! Caceta! Muito bom! O bacon só dá, tipo, um leve salgadinho no final, assim. Muito gostoso. E
O brown é sensacional. Vocês conseguem ver os pedacinhos de bacon? Agora eu vou estar com o dente todo sujo de chocolate. Mas eu tenho que tentar terminar esse vídeo com o mínimo de dignidade possível. Então é isso, gente. Esse foi um vídeo mais curtinho para mostrar todos os itens que vieram na caixinha 05 do Beer Flakes. Já fiz o unboxing da caixinha 04 e eu vou deixar aqui embaixo, linkado no box de informação, a playlist com todos os conteúdos cervejeiros que tem aqui do canal. Se você é novo aqui, não deixe de se inscrever. Eu falo um pouco sobre tudo que abrange a minha vida, mas também de muita cerveja artesanal, afinal, cerveja é amor. E já tem muito conteúdo publicado aqui a respeito, bem bacana. Não deixe de conferir a playlist. Comenta, avalie o vídeo, enfim, fique à vontade, a casa é de vocês. Um brinde, não esqueçam, bebam menos, mas bebam melhor. E a gente se vê no próximo vídeo.